não, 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 e a Priquita gosta mais de mim, mas eu estou vendo o que a vida de Priquita está aqui no Brasil. Só tem um tema, quando eu Priquito, quando eu peço o Priquito, ele só diz assim: e dou, e dou, e dou, e dou. Taca de pau? Ah, minha grande, tem muita coisa. Taca de pau? É. Taca de pau?